Eu espero que você esteja bem confuso, bem confusa, porque isso me trouxe muita confusão no começo. Então, eu quero refinar na calma e na paz com você, beleza? Bem na calma. Então, qual que é o rolê? A gente vai trocar uma ideia de quando usar o seletor de tag e não só quando usar. Eu quero relembrar com você quais são as características quando a gente usa seletores de tag para ficar muito, muito mais claro do que está acontecendo, beleza? Então, bora aqui no nosso código, na paz, dar uma revisada em tudo que a gente fez e trocar uma ideia sobre o seletor de tag, especificamente então, vamos lá. Ó, seletores de tag a gente usou várias vezes, desde o começo, na verdade. A gente tem aqui na index, no header, no nav, no a, várias vezes, beleza? Realmente a gente usou e abusou do seletor de tag, né? Qual que é o problema que a gente tem ou quais são as vantagens e quando usar, várias perguntas que estão tá caindo na sua cabeça agora. Então, respira e vem com calma comigo. A ideia é a seguinte, primeiro vamos entender características do seletor de tag e depois a gente vê quando usar. Então, as características que a gente tem do seletor de tag são as seguintes. Quando a gente usa tag, beleza? Vou pegar aqui a cor vermelha, vamos usar o seletor de tag para especificar bonitinho a cor vermelha. O seletor de tag, ele é preso à tag especificamente. Então, quando a gente faz o seletor de tag, a gente está selecionando, por exemplo, um H1, um header e por aí vai. E para usar ele no CSS, a gente só usa o nome da tag. É isso que você tem que entender por enquanto. Ele tem essa limitação que ele é preso à tag. Então, ele sempre vai estar tá associado à nossa tag aqui. Então, a tag é o fato mais importante que está até repetido aqui várias vezes. Isso causa uma limitação, apesar que a gente pode usar aquela mesma tag várias vezes na página, tem essa possibilidade, e aí todos os links vão ter esse comportamento que você definiu no seu seletor de tag do CSS. Então o seletor de tag no CSS vai causar os efeitos em todas as tags AS. Isso pode ser uma vantagem ou uma desvantagem, mas o que eu quero que você entenda é que é uma característica. Então, todos os, todas as tags que tem, todas, todas as tags da página vão causar ter aquele efeito, beleza? Então, isso tem que ficar muito claro para você. Muito, top tem essa limitação que é preso a tag. Então, é preso. É, eu vou colocar como limitação, mas isso pode ser uma vantagem também, né? É uma limitação que em algum momento pode ser uma vantagem. Quando que é uma vantagem quando é uma limitação? Quando é uma limitação é quando você quer aplicar aquele efeito visual não a tag em si, mas em duas tags diferentes. E aí você vai ter que criar dois seletores de tag com os mesmos comportamentos. Isso é uma desvantagem. Isso é ruim, legal, vendo desse ponto de vista. Mas quando você quer que todas as tags A, por exemplo, tenham um comportamento padrão na página, no projeto como um todo, isso é uma vantagem. A limitação se torna é uma vantagem. Por isso que é até errado mesmo, não vou chamar assim, vou chamar de características mesmo. Então isso é uma característica do nosso rolê de seletor de tag, beleza? E essa é a característica do seletor de tag, não tem muito o que falar aqui. Então se a gente voltar ali no nosso código, ó, vamos voltar aqui no código do nosso rolê, a gente está usando aqui no header. Então qualquer header que eu criar em qualquer outra página, sempre vai ter esse comportamento, esse display flex, esse space, esse background. Muitas vezes, o que acaba acontecendo, quando você tem um sistema web, você tem uma página, que é a página exibida ali de cadastro das coisas, e uma página interna. Sabe quando você tá você tá, tipo, em alguma coisa que tem isso, assim, legal no nosso dia a dia. O Twitter. Twitter, não sei se você usa Twitter, né, mas o Facebook, qualquer coisa assim. Você pode ter um header de apresentação do Facebook, falando que você não tem autenticação, que você tem que fazer um cadastro e tudo mais, mas quando você entra no Facebook logado, é totalmente outro header. Então, nesse caso, seria ruim. Se você prende a tag, todos esses comportamentos vai ser tanto para a versão externa do site quanto a versão interna. Então, nesse caso não é tão interessante. Interessante é a gente usar outro tipo de seletor. Que já deve estar em mente, ou ID ou class, ou ID ou class, um dos dois, porque sobrou esses dois, né? Beleza? Mas eu quero que você saiba qual dos dois agora. Quero que você entenda mais a fundo qual é a vantagem agora em que momento que é legal usar a tag. Aí tem uma sacada. No reset, o reset é muito bom para usar tag, porque você quer tirar os comportamentos ou definir comportamentos padrões para as tags. Por exemplo, a gente tirou aqui, ó, do do bar e do H1, do H2 e do H3 a margem zero, Então a gente tirou esse comportamento de todas as margens zero. Lembra aí, eu deixei uma sementinha do mal ali. Eu usei um button, usei uma div e quando eu usei o button usando a class lá do botão, aí não deu certo, não ficou com as características esperadas, principalmente no botão. Pareceu uma borda bizarra, um monte de coisa bizarra, porque existe coisas que o navegador coloca na tag button que tira o comportamento, né? Ou tira, na verdade, eu não herdo o comportamento que a gente definiu na classe. Então olha que interessante, eu vou voltar para esse problema. Vou voltar aqui na index vai fazer mais sentido de por que você precisa o uso do da tag, do seletor de tag no reset e isso é uma vantagem muito boa. Olha só, eu vou voltar aqui o nosso button, de colocar aqui a tag button. Vou colocar aqui como coisa, beleza? Essa é a ideia, vou deixar aqui esse coisa. Opa, desculpa cheguei aqui sem querer. Deixa eu voltar agora aqui. Nosso coisa aqui. Eu vou colocar aqui, ó. Class igual a button. E vamos causar o mesmo efeito lá que a gente tinha. Aí eu vou salvar, voltar no navegador aqui e dar um refresh. Aí você fala, ai, caraca, não pegou a cor, não pegou a fonte, pegou uma borda bizarra. Mas pegou a cor de fundo, né? Que já é legal. Não pegou a cor da fonte, mas pegou a cor de fundo. E pegou a, a sombra, né? Tá mais ou menos. Tá ok, mas tá ruim. Então como é que a gente vai resolver isso? Isso é ok, mas tá ruim. Se liga só. Por que que tem essa borda? Quem colocou essa borda? Se não foi a gente, eu quero que que você já supõe. Não foi você? Foi o navegador. O navegador colocou um comportamento na tag. E aí que vem. Opa, na tag. Eu tenho que resetar. Se eu tenho que resetar, eu tenho que fazer o seletor de tag. Se é um reset, é no arquivo reset. Beleza? Para deixar a nossa arquitetura bonitinha. Então no reset, a gente quer mudar o comportamento do button. Ó. Eu não quero aquela borda. Essa borda aqui, ó, não pode existir. Beleza, essa borda é bizarra. Eu vou tirar essa borda. Para tirar a borda, a gente vem aqui, ó, button, button não, perdão, border, e a gente remove none, sem borda. O padrão que eu quero do botão é sem borda. Se eu botar no e dá um refresh opa, já sumiu a borda Mas tem outro problema, não herdou a, a cor da fonte, né, que vem vindo o pai, e não herdou a fonte family, que também vem do pai. Como assim vem do pai? Vamos voltar aqui no nosso código. Ó. A gente tem aqui na index, né, a gente definiu no header, definiu, tá tudo de boa. Como que a gente definiu o um botão? O botão ele tem o display block, ele tem o transition, ele tem o margem, ele tem várias características aqui, mas não tem a família de fonte, não tem o font family. Aí a gente tem que pesquisar, de onde que veio o font Fonte Family. De algum lugar a gente aplicou esse Fonte Family e eu nem lembro de onde que foi. Isso é muito bom. Como que a gente vai descobrir? Botão direito, inspecionar elemento. Beleza? Vamos lá. E aí eu vou selecionar aqui o elemento legal, ó. É esse elemento aqui. E a gente tem aqui todas as características, tá vendo? A gente tem as características aqui do botão e um pouquinho mais para baixo. Opa! Eu herdei de uma tag, um seletor de tag, ó. Fonte Family Firacode. Code. Foi por causa da tag A. Na tag A a gente colocou a fira Code e aí por conta disso, como aqui a gente tá usando a tag A, já herdou a fonte. Então o botão não herdou a fonte da tag A, beleza? Mas não era interessante de repente toda a página ter a Firacode por padrão? A gente só usa outra fonte, tipo essa fonte seri, tipo pixada, né? Serifada não, pixada, em títulos. Se eu quero em toda a página, beleza? Eu não quero só aplicar no A, quero aplicar como tudo, dentro de um parágrafo, dentro de um texto, dentro de, sei lá, um subtítulo, por exemplo. Eu quero aplicar essa fonte Firacode. Aí entra de novo o seletor de tag, olha que interessante. Se eu quero um seletor de tag e quero usar para a página toda, vamos dar uma olhada aqui. Onde que tá a toda, dentro do body. Então dentro do body é todo o conteúdo do site. Fica todo o conteúdo que é exibido para o usuário. Tudo que tá fora do body são características de configuração, importação de CSS, esse tipo de coisa. Então dentro do body eu quero definir exatamente a fonte Firacode que a gente tem no ar, aqui na nossa index.css, Então essa linha aqui, eu vou copiar essa linha, vou voltar ali no nosso reset e vou colocar para o body, ó. Então aqui em cima, bare, só para o bar Enter e vou aplicar o font family. Vou salvar, vou voltar Voltar no navegador aqui ó, e dá um refresh. Olá, lá. Não carregou a fonte ainda assim. Olha que loucura. O botão não carregou. Eu vou remover do link, beleza? Vamos remover do link, ó. Quero remover do link aqui na felicidade. Eu vou na index e vou remover do link para ver se pelo menos os links carregam. O botão eu vi que não carrega. Será que eu vou definir cada uma das tags? Vou ter que definir todas as tags, todas mesmo. Vamos dar uma olhada. Vou dar um refresh. Opa, no link carregou, mas do botão não, ó. Eu removi do link e ainda assim tá funcionando a fonte. Vamos selecionar. Vamos realmente selecionar o um elemento um por vez. Então, eu vou selecionar até guiar e vou ver da onde veio. ó, Não tem fonte family aqui, beleza? No CSS não tem mesmo. Vou descer um pouquinho, vou descer mais um pouquinho. ó lá, tá no Bari. Então, tá vindo do Bari mesmo. É o Bari que tá definindo a fonte family. E no botão, por que não? Vou selecionar aqui de novo pra chegar até o botão. Se a gente verificar aqui, ó, beleza, beleza, beleza. Mas está no body. E ainda assim não tá carregando a fonte. Ou tá carregando? Para ter certeza, você pode vir aqui, ó, fontes, e ver qual que é a fonte. Ó. Fira Sans. Não é FiraCode. Está carregando uma tal de Fira Sans. Não carregou FiraCode especificamente. Podia ter carregado a FiraCode. Né? Aí tem um lance. O navegador tá definindo características para gente. A gente não definiu aqui. Não fomos nós mesmo. Você está certo. Não está definido mesmo. Está definido aqui, mas tem uma sobrescrita de algum lugar, beleza? Se a gente chegasse aqui, ó, e definisse no botão. Cadê? Deixa eu pegar o botão aqui. É um elemento mesmo mesmo aqui, ó. Se você clicar aqui no element, você consegue definir um font family. Para testar, ó, fonte family dois pontos, e a gente coloca aqui, ó, Fira Code entre aspas. Ó lá, vamos ver se ó, já mudou um pouquinho, tá vendo, Se eu desabilitar, ó, dá para você ver a diferença. Ó. E tá mudando aqui do lado direito, ó. Então é isso que a gente precisa fazer. No button, eu tenho que definir a Fira Code, beleza? Então vamos voltar lá no nosso HTML aqui, na no reset, e eu vou só no button definir a fonte family igual, né? Só copiar aqui a linha 2, ó. Copio a linha 2 e copio para cá, ó, beleza? Deixa assim por enquanto. Ó lá. Funcionou. Já tá ali bonitinho, pegando o rolê chavoso da fonte. Tá nice. Tá de boas. Beleza? O que mais que a gente tem? Font size. Font size não tá aqui. A gente não definiu nenhum font size. Como a gente não definiu nenhum font size, tá certo, né? Tá bonitinho, mas não herdou o font size do que a gente tem no link. Mas não herdou por quê? Por que, que não herdou o fonte size aqui, ó, por padrão? Porque quem de... Onde que a gente definiu o font size do botão, ó? Olha lá. O font size do botão, vamos dar uma olhada. A font family a gente já resolveu, mas o font size ainda não, e nem a cor. Vamos ver de onde veio a cor e da onde veio o font size? Então, o primeiro font size. Cadê o font size? Não tá no button. Ó. Repara que não tá no button. Vamos descer mais um pouquinho. Onde está o fo Opa, font size está no A. Tá vendo? O erro tá aí, ó. Tá vendo como é muito mais complexo se você colocar características que é do componente na tag. Tá vendo como fica difícil de dar manutenção? Eu quero Eu te, mostrar te mostrar o sofrimento. sofrimento. Então sempre tem que estar. Tá a característica do componente tem que estar tá no componente, no seletor de classe, que é o que você vai reutilizar. Então, esse font size 20 tem que estar tá na própria classe. Então vou voltar lá na class ó, Aqui E vou aplicar o font-size Font-size De 20px Se eu tivesse aplicado aqui ó, Na hora de reutilizar esse componente Que é no caso do botão Talvez o botão já tivesse ganhado o tamanho ó, E já ganhou Beleza? A mesma, acontece, a mesma coisa aconteceu Para o color ó, Se a gente olhar o color Cadê o color? Olha o color aqui ó. tá no A de novo tá vendo? O A não é uma boa Não é uma boa você se usar Seletores de tag Para quando você está desenhando o componente Só no reset Beleza? Só no reset mesmo Vamos voltar então E vamos colocar o color aqui também Color, lasanha, FFF. Vou salvar, voltar no navegador e salvou. Então, agora realmente, se eu usar o Button, uma combinação de escrever o componente corretamente, com tudo dentro do componente, tudo que é restrito ao componente, tá no próprio componente, tamanho da fonte, todos os detalhes precisos, não a tag do componente, que a tag do componente é certa é ser flexível. Repara que a gente está usando o componente hora como a tag Button, ora como a tag A. A ideia da classe é essa: você ter reaproveitamento de código, indiferente de qual seja a tag. Isso é uma vantagem. Da class. A gente vai falar mais sobre a class no vídeo da Class, beleza? Vai ter um vídeo só de Class. Mas o que eu quero que você entenda aqui é dos seletores de tag é que ele é muito útil, mas muito útil mesmo no reset, beleza? E dá pra melhorar esse reset do button. Então vamos voltar aqui no Reset e vamos botar mais no seletor de tag. Né? Repara que a gente usou font family aqui e font Family aqui. Se eu mudar o font family da página, talvez, a usar outra fonte, eu querer usar Arial em vez de Fira Code, beleza? Se acontecer isso algum dia na vida, temos um problema sério. Eu vou ter que mudar em dois lugares. Eu não quero ter que mudar em dois lugares eles quero ter que mudar só em um, só no body. Eu mostrei para você, mas eu vou dar uma revisada. Dá a gente falar pro fonte family ser herdado do pai. E que no caso do Button, o pai vai ser o body, beleza? Como é que a gente faz isso? Se você lembra aí o nome da. O nome que tem, a gente tem que passar para o valor das propriedades, que é uma, um valor de propriedade global, é aqui o inherit. O inherit faz a herança, é herda do pai, beleza? Não é aplicado direto no botão e é herdado do pai. E continua funcionando normalmente. Olha só que legal, beleza? Continua funcionando e continua sendo do bari mesmo. A gente não aplica. Oh, Fonte Family em nenhum momento no Button. Nenhum momento. Aí só aplicou aqui no body, beleza? E aí tem uma linha sobre. Tá vendo que o bar ele tá com uma linha sobrescrita? Por que, que tá sobrescrito? Por que, que tá com uma linha assim? Porque no próprio Button a gente tem um Fonte Family que na verdade está herdando do pai, Então tá aplicando o que já tá no body, beleza? Mas toda vez que você sobrescreve uma propriedade, você sobrescreve uma propriedade que você já criou, vai ficar esse traço em cima aqui no navegador. top? Então muito cuidado. Só o traço em cima é sobrescrita. O traço em cima com uma exclamação. Deixa eu ver se eu consigo replicar aqui, ó. Aqui, ó. Isso é um erro. Repara que eu apaguei aqui o Y do Family. Quando tá assim, você errou, né? Quando você só tem um, um traço em cima, você fez uma sobrescrita de uma propriedade. Você sobrescreveu a propriedade bare no próprio elemento Button. Então, isso não é um erro. Você tá só sobrescrevendo ali, mudando o comportamento que tá como padrão. Isso é normal, isso acontece o tempo todo, beleza? Então, sempre, a gente vai sempre usar seletores de tag, isso é uma regra. Apenas no reset ou quando a gente quer definir especificamente para o elemento, para o elemento do HTML, a tag em si, né? Quando a gente está criando componentes, não. Quando a gente está criando características para um link ou para um componente versátil que a gente quer utilizar várias vezes no menu ou nas coisas que a gente está fazendo, a gente sempre usa a class, porque class torna as coisas versáteis. A gente pode usar aquele componente várias vezes na mesma página, a manutenção fica muito mais feliz, fica mais previsível. Você muda só o componente em si, você não muda um efeito colateral gigantesco. Beleza? Eu mostrei aqui, ó. Pequenos componentes do efeito colateral que a gente está sofrendo. Eu não consegui utilizar o button com a class button, beleza? O elemento button, o elemento HTML com a class button e fazer ele funcionar como tá funcionando na tag A. que eu já tinha colocado características na tag A que estava sendo herdada. E aí começa a complexidade de entender CSS. Por isso que você vê muita, mas muita gente falando que CSS é complicado. CSS não é complicado. A é gente que complica o CSS por falta de não entender o CSS como funciona. Então você tem que entender muito como o CSS funciona entender a debugar ali, como a gente fez com calma aqui, olhando o developer tools, tentando entender de onde vem as informações e tudo mais. Legal? É isso que eu queria passar nesse vídeo. Então, a tag, a gente usa seletor de tag especificamente para reset e quando a gente quer mudar a tag especificamente. Aquela tag, beleza? Em relação à página toda, legal? Para ficar mais fácil de dar manutenção. Toma muito cuidado com isso. Top? Valeu. Era isso que eu queria passar de conhecimento nesse vídeo. Lembra, se ficou com dúvida e é normal, manda no Discord, no canal lá de HTML e CSS, não fica com dúvida. Falou? Partiu, bora pro próximo vídeo.